Então Deus mesmo vem. Então ele vai se tornar homem como nós. Como é que o homem chega na Terra? João 10 diz o quê? Que Jesus entra no curral das ovelhas. Mas aquele que entra por outra parte é ladrão salteador. Veja só. Jesus entra no curral das ovelhas, entra no mundo. De que jeito que ele entra? Do jeito que todo mundo entra. Como é que nós entramos no mundo? Nós nascemos de uma mulher. É um nascimento físico. E Jesus vem e nasce de uma mulher. É assim que ele entra. E a Bíblia identifica, esse é o bom pastor. Esse entrou pela porta no curral das ovelhas. A porta do nascimento físico. Nasceu de uma mulher. E o outro entra por outra porta. É ladrão e salteador. Porque não nasceu como homem na terra. É Satanás. Ele está aqui no mundo. Mas não nasceu como homem aqui. Aí você entende aí João capítulo 10. É interessantíssimo isso. Uma coisa maravilhosa esse acontecimento. É a entrada de Deus no mundo como homem. Jesus, então, é homem. Ele vai nascer como homem. E vai fazer tudo que o homem faz. Comer, beber, dormir, trabalhar, se cansar, sofrer, ser perseguido, dormir, comer, tudo normal, como qualquer outro homem. A diferença é a seguinte: todo homem que nasce na Terra, ele nasce descendente de Adão. E ele herda a semente do pecado que estava em Adão. Então, quando Adão peca, a semente do pecado entra nele. E todos os homens que nascem depois dele herdam essa semente. Todos já nascem com a semente do pecado. A primeira oportunidade que tiverem, vão dar vazão, vão dar lugar a essa semente e vão pecar. Então o homem peca continuamente por causa da semente maligna que está dentro dele, que veio do seu pai Adão, foi passando de pai para filho. É como colocar aí um ovo de águia e um ovo de galinha num ninho de galinha para chocar. Quando chocar, vai nascer os pintinhos e vai nascer a águia. O ovo é da águia, a semente que está ali é de águia. E ela vai um dia bater asa e voar. Ela não nasceu para andar, ela nasceu para voar. É semente. Assim também somos nós. Nós nascemos descendentes de Adão. Na primeira oportunidade de pecar, nós vamos pecar. Porque a semente está dentro de nós. Então Jesus, quando nasce, concebido pelo Espírito Santo, quando o anjo diz, conceberás e dará à luz um filho, quando o anjo está falando, as palavras são sementes. Jesus disse na parábola do semeador, a semente é a palavra de Deus. Então a palavra de Deus é a semente que vai no útero de Maria. E ali então o Espírito Santo gera uma vida, gera Jesus. Então olha só, Jesus é gerado pelo Espírito Santo. Então não existe a semente do homem. A semente para fazer qualquer homem, para nascer qualquer homem, a semente está no homem. A mulher recebe a semente. Então Maria não recebeu semente de homem. Recebeu a semente do Espírito Santo, recebeu a palavra de Deus. E ela então fica grávida, vai gerar um filho. E esse filho vai nascer à imagem e semelhança de Deus. Não é a imagem e semelhança de Adão. Não tem a semente de Adão nele. Olha só, essa é a grande diferença. Jesus se torna homem, mas nunca pecou. A semente do pecado não está nele. Então ele é o Filho de Deus na Terra, homem. É coisa maravilhosíssima se nós meditarmos nisso, aprendermos sobre isso. É glorioso isso, maravilhoso. Então quem é que vai aí agora cuidar dessa criança? Dar de mamar para essa criança, limpar a criança, dar banho na criança, dar comida, ensinar. Quem é que vai fazer tudo isso? Maria. Imagine que coisa maravilhosa, que privilégio. Nenhum ser humano fez isso. Nenhum recebeu essa dádiva. É coisa maravilhosíssima. Estamos vendo a parte 1, Maria, a mãe de Jesus.
Tópico 1, quem era Maria? Tópico 2, suas qualidades e seu caráter. Tópico 1, então, quem era Maria? O nome de Maria era muito comum em seu tempo, deriva do nome hebraico Miriam. Na Septuaginta, versão grega do Antigo Testamento, o nome original é Mariam. Ela era da linhagem real descendente de rei Davi. Mateus registra a genealogia de Jesus dizendo: livro da geração de Jesus Cristo, filho de Davi, filho de Abraão, Mateus 1:1. O texto prossegue até o versículo 15, que diz: e Eliú gerou Eleazar, Eleazar gerou Matã, e Matã gerou Jacó, Jacó gerou José, marido de Maria, da qual nasceu Jesus, que se chama o Cristo. Mateus 1:15 e 16. Então, o nome de Maria no original, é verdade, é o mesmo nome da irmã de Moisés, Miriam. E nós cremos que o nome de Maria foi dado exatamente por causa disso. Então nós vamos ver na palavra de Deus coisa que você talvez não tenha prestado atenção e é uma coisa importantíssima. Olha, Maria, mãe de Jesus, o nome dela é Miriam ou Mariam no original, no hebraico. Então o nome no grego, Maria, nome no hebraico, Miriam. Veja só. O nome dela foi dado em homenagem ao quê? A uma ancestral, Miriam, irmã de Moisés, irmã de Arão. Por que nós acreditamos nisso? Porque Miriam é da família de Arão. Veja só que coisa impressionante. Talvez você tenha lido várias vezes a Bíblia e não tenha compreendido isso. Na Bíblia, não existe a genealogia de Maria. Existe no Novo Testamento a genealogia de Jesus Cristo, e aí passa por José, seu esposo, que é o pai adotivo, pai legal de Jesus, pela lei, é o pai de Jesus. Embora nós sabemos o quê? Que Jesus, humanamente, não teve pai, né? Então José, o quê? Foi o pai adotivo. Quando ele se casa com Maria, ele se torna o pai adotivo de Jesus. As pessoas não sabiam disso. Mas é assim a verdade. Agora veja só. Maria, a Bíblia diz o quê? Que ela, quando o anjo fala com ela que ela vai ter o filho, ela aceita, ela vai ficar então grávida. E o anjo diz o quê para ela? Tua parenta, tua prima Isabel também está grávida. Já é o sexto mês da gravidez dela. Olha só. O que que Isabel, mulher de Zacarias, o sacerdote, era de Maria? Era prima. E a Bíblia diz aí que Isabel era o quê? Da família de Arão, descendente do sumo sacerdote Arão, irmão de Moisés, irmão de Miriam. Olha lá, o Arão, filho lá de Joquebede com Arão, né? Veja só. Então, se Isabel é descendente de Arão, esposa do sacerdote Zacarias, e Maria é prima de Isabel, então Maria é descendente do sumo sacerdote Arão. Então compreenda isso. As genealogias na Bíblia, aí no Novo Testamento, só estão falando da genealogia de Jesus. E lá passa por José e ainda diz assim: José, qual José? José, marido de Maria. Só identificando José. Lá não tem genealogia de Maria. O que nós encontramos na Bíblia é uma revelação de Deus que está oculta e que muita gente não compreendeu até hoje. Lá diz bem claro que Maria era prima de Isabel. Isabel é descendente de Arão. Então, Maria é descendente de Arão. Isso é coisa maravilhosa, sabe por quê? Porque Jesus, ele ao mesmo tempo, ele é rei e ao mesmo tempo é sacerdote. Durante o milênio, Jesus vai governar a terra como rei, como sumo sacerdote também.
Como rei, o Evangelho de Mateus está mostrando claramente que ele foi o quê? Adotado por José, portanto ele tem direito legal a ser rei, porque tem que pertencer à família de Davi. E ele nasceu em Belém para comprovar isso e para ser legalmente rei durante o milênio. Então ele nasceu em Belém. Seu pai adotivo é José, que é descendente do rei Davi também. Isso está na genealogia de Mateus. Outra coisa importante, na genealogia de Lucas vai mostrar o quê? A humanidade de Jesus. Para ser rei, ele precisava ser homem. Para ele comprar-nos, tinha que ser homem. Então, Lucas vai mostrar a sua humanidade, vai mostrar que Jesus é homem, nasceu como homem. Por isso que só o livro de Lucas é que fala mais detalhadamente do nascimento de Jesus, da infância de Jesus, né? Vai mostrando a humanidade de Jesus, que seria naquelas quatro faces, né, vistas pelo profeta, então, a face de um homem, né? Já no Evangelho de Mateus é visto como que a face do leão, né? O rei. Então Jesus é visto como rei. No Evangelho de Lucas é visto como homem. No Evangelho de Marcos é visto como aquele, a cara de um touro, de um boi, né? E no Evangelho de João é visto então como o rosto de uma águia. João fala das coisas espirituais, das coisas lá de cima, por isso a águia. E Marcos fala da, o quê? Da servidão de Jesus como servo, como humilde, como sofredor, que é aí o trabalhador, que é o boi. Então veja só que tudo se junta, tudo se cumpre, tudo se encaixa perfeitamente na palavra de Deus. O que é que nós estamos falando? Nós estamos falando que Jesus, para ser sumo sacerdote durante o milênio também, ele precisa ser o quê? Descendente de Arão. Para ser sacerdote, ser levita, da tribo de Levi, tudo bem. Mas para ser sumo sacerdote, tinha que ser descendente de Arão. E olha aí, Maria é descendente do sumo sacerdote Arão. Então veja só, por lado do pai, legalmente, que é o pai adotivo José, Jesus é rei. Então ele pode reinar, nasceu em Belém, tem como pai um descendente do rei Davi, e ele então está apto pela lei para ser rei. E para ser sumo sacerdote, o que era necessário? Ser descendente do sumo sacerdote Arão. E Jesus é descendente do sumo sacerdote Arão, por causa de sua mãe, que era descendente do sumo sacerdote Arão. Então, tudo se encaixa perfeitamente, é coisa maravilhosa isso. No tópico 2 nós temos suas qualidades e seu caráter. Maria foi escolhida para ser mãe do Salvador, antes de tudo por decisão divina, mas também por suas qualidades espirituais e morais. Então veja só, é uma escolha soberana de Deus, é Deus quem escolhe. Agora, Deus teve motivos para escolher, nós sabemos, pela graça de Deus, sem merecimento nenhum, tudo bem. Mas acontece que nós devemos também meditar, será que serviria para esse propósito de Deus qualquer mulher? Olha aí, existia na palavra de Deus profecias. Para se cumprir essas profecias, tinham que ter, a pessoa tinha que ter o quê? Requisitos, qualidades. Não podia ser qualquer pessoa. Então nós vamos ver que Maria preenchia estes requisitos exigidos. Então na letra A nós temos aí, ela era virgem. Então o anjo Gabriel foi enviado especial da parte de Deus à cidade de Nazaré, a uma virgem cujo nome era Maria, Lucas 1, 26, 27. Naqueles tempos, a virgindade física de uma jovem era um valor de grande significado espiritual e moral, Isaías 62, 5. José não teve relações com ela até que Jesus nascesse. A concepção de Jesus, portanto, foi divina, virginal e santa, Mateus 1, 25.
Sua virgindade era indispensável para o cumprimento da profecia de Isaías 7,14, 760 anos antes de Cristo, Mateus 1, 22 e 23.